mês do Outubro Rosa, que destaca a prevenção do câncer de mama, que é o que mais mata mulheres no Brasil. São diversas as questões que surgem quando uma mulher recebe o diagnóstico do câncer. Nós vamos saber agora alguns direitos que a paciente tem. Estamos conectados com o advogado Diego Campos Maciel, que mais uma vez está conosco. Boa tarde, seja bem-vindo ao Ver Mais. Boa tarde, uma satisfação estar aqui trazendo informações para a nossa população do que você, nós, né, temos de direito e de deveres também. Com certeza. Agora, quais são os primeiros benefícios, por exemplo? A gente está evidenciando a questão do Outubro Rosa, né? Então, o que a mulher diagnosticada com câncer de mama possui? Então, a partir do momento que é diagnosticado e é necessário o início do tratamento médico, o poder público tem 60 dias para dar início a esse tratamento. Esse tratamento, né, pelo SUS, Sistema Único de Saúde, ele é totalmente gratuito, e inclusive não somente o tratamento em si, mas também todos os medicamentos e até mesmo o transporte, por exemplo, de uma cidade que não tem um hospital de referência até um local onde tem um hospital de referência para o câncer. Inclusive, por exemplo, de um lado de um estado até a capital, tudo isso será pago pelo poder público. Então, o pessoal já entendeu aí o tratamento, 60 dias, o transporte, né? São muitas situações que as pessoas podem ser beneficiadas até na busca pelo tratamento. Agora, a gente falou da questão do câncer de mama, mas, Diego, gostaria só de destacar que tudo que você explicar aqui, alguns casos, a gente pode abraçar toda a questão do câncer geral, não é só o da mama, né? Exatamente, muito bem pontuado. Toda a parte de câncer, ele pode ser, a pessoa tem a faculdade de decidir fazer de modo particular, e aí também já vai entrar na legislação que a pessoa que necessitar de valores pecuniários para iniciar o tratamento, para cuidar desse tratamento do câncer, de qualquer forma, poderá fazer o saque antecipado do FGTS. Uhum. Já, lógico, levando as documentações necessárias, o requerimento necessário para esse tipo de saque antecipado, para custear o tratamento do câncer, levando que a pessoa poderá escolher esse tratamento de forma particular ou também pública. A parte pública, ele é totalmente gratuito, inclusive os medicamentos. Dá para fazer alguma questão híbrida? Me surgiu agora essa pergunta. Híbrida no sentido assim, por exemplo, você escolhe particular, tem um recurso, mas pode buscar os medicamentos também pelo poder público? Pode. E o que acontece normalmente é que toda a parte da cirurgia, né, inclusive a reconstrução de mama, que é direito da mulher de ter, a partir do momento que ela é diagnosticada com câncer de mama, é feito um procedimento, tudo isso pode ser arcado pelo poder público. No entanto, às vezes, determinado médico solicita que seja receitada o medicamento letra A, e o poder público só tem o letra C, por exemplo, né? Então, a pessoa pode, nesses casos, ao invés de esperar a verba ou esperar chegar esse novo medicamento ao poder público, ela poderá, nesses casos, se tiver interesse, sacar o FGTS antecipado e comprar, né, esse medicamento apropriado de acordo com a receita do médico. Tá certo. Ô Zé, que volta à pergunta anterior ali, que tem o mais benefícios, isso? A gente já falou de vários aqui, eu listei alguns porque se a gente esquecesse, né? Então ali, ó, vamos lá. Chegando, isenção de pagamento do imposto de renda, isso também entra? Exatamente. A pessoa diagnosticada com câncer, e dependendo da sequela que for, né, for acometida, ela poderá ter isenção de imposto de renda, poderá ter isenção na compra de carros novos, aqueles carros adaptados, poderá ter esse tipo de isenção e também, dependendo da situação, se ela receber menos de um salário mínimo, poderá ter, inclusive, o transporte público gratuito. Se ela tiver menos de um salário mínimo, for diagnosticada com câncer e resolver, enfim, e surgir alguma sequela, ela poderá ser agraciada com isso. Também em cima do imposto de renda, como também, dependendo da situação, até mesmo ter poderá ser, a pessoa poderá ficar isenta do IPTU. Uhum. Desconto na conta de luz, todos você já falou, pode passar. Isso, Zeque, obrigado. Desconto na conta de luz também, né? Pode, dependendo da situação, poderá sim realmente surgir esse tipo de benefício.
Lembrando que cada caso tem que ser analisado, né? Não é porque a pessoa teve câncer e já foi feito o tratamento e está livre, sem nenhum tipo de sequela, que tem esses benefícios. Todos os benefícios dependem também de uma tabela, uma planilha, que o poder público determina o tipo de isenção e o quanto de isenção. Agora, para finalizar, né, eu acho que foi bem legal, gente. O pessoal de casa que não sabia, né, se você tem algum conhecido, avisa ele, né? Aquilo que o doutor Diego acabou de falar é muito importante. Para finalizar, é claro que nós teremos outros assuntos para falar, relação de trabalho também são situações, mas assim, qual o caminho então que uma pessoa diagnosticada com câncer deve ter então para receber esses benefícios, ter os direitos, saber dos deveres? Como é que faz, Diego, no geral? Então, a gente estava falando só dos direitos, né? Mas também o dever de nós cidadãos, né? Realizarmos os exames com rotina, para precaução, de todos os fatos. Porque, assim, às vezes o poder público determina, você tem 60 dias para iniciar o tratamento, mas não fez nenhum exame antes e agora o tempo é curto. Então, assim, sempre devemos usar os exames gratuitos, inclusive fornecidos pelo SUS, e sempre, acometido de alguma doença, buscar um advogado de sua preferência, de sua confiança, para dar início a todo tipo de requerimento, seja no poder público, poder judiciário, INSS, enfim, tudo isso tem que ser feito numa sugestão com um advogado de confiança. Muito bom procurar para encurtar o caminho, né? Diego, obrigada pelas suas informações, como sempre, muito gentil, muito, muito sucinto. Obrigada. Um abraço, beijo no coração. Um abraço, até breve. Obrigado pela oportunidade. Valeu, demais, gente.